semifinal, Yonk versus Lincoln, 30 segundos, Yonk começa, e quem quer batalha boa, grita sangue! Aê! Eternizando sabotagem, o sistema eu vou sabotar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Eternizando sabotagem, o sistema eu vou sabotar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Em geral vem, uou! Ei, cê sabe que na Zona Sul o cotidiano é difícil. Mas cê sabe, bateu de frente, cê saiu fudido. Pode crer que a blusa é do Compton, mas se quiser meu talento na melanina, então vai, compre tom. Porque cê tá ligado, compre com o seu papel. Já matei o rebel, hoje o Lincoln vai pro céu. Cê tá ligado, e mano aqui nada me impede. O menor da LED que tá varrendo toda a LED. Tá ligado, eu falei leste, mas dessa eu me embolei. Não importa, eu reviravo, cê tá ligado que eu sou sensei, não importa mano, vou além. Ei hey, Drake, pra ganhar então você canta God's Plan. Bom, já vai ficar aí não, rolando, todo mundo que é bom pra cima, todo mundo que é bom pra cima, todo mundo que é bom pra cima, todo mundo. Aí. Na Zona Sul, cotidiano difícil, foi isso que ele falou no começo, chega ao fim. Na Zona Sul o cotidiano é difícil, e na batalha do Líbano difícil é você ganhar de mim, certo meu parça? Mas mande sua rima é uma farsa, sua rima é uma desgraça, eu não quero nem de graça, não preciso comprar tom, que eu já tenho melanina. Hoje é você que aprende, é nós que ensina, certo truta? É desse jeito vacilão, o que adianta uma lupa na cara se cê não passa a visão? Cê entendeu? Eu vou mandando pra você. Cê falou da minha peita, sua é do PSG. Pode crer que esse moleque ia sem proceder, igual Paris Saint-Germain, luta até a final pra chegar lá e perder. Família, votação, certo por origem rima? Bastante barulho, é isso aí, Caio. Bastante barulho, certo família? Aê, por origem rima, barulho para Yugi. Certo. Barulho para Lincoln. Lincoln 1-0, certo família? Terminou, começa! Já tá pleno o beat! Vai! Todo mundo calma em cima, todo mundo calma em cima! Vai! Toma! Cê tá ligado, meu truta, que agora é chegando no ringue. Eu não canto God's Plans, eu te mato no seu caixão, eu danço Hotline Bling. Certo, meu parça, então vou mandando no tom. Hoje eu matei o Ion de dois, não come o Marcel Pão. Certo, meu parça, então vou mandando, chegando aqui na batida. Certo, meu truta, cê fala do daqui, agora é ouvir pra acabar sua vida. Certo, meu truta. E eu vou mandando no free, me chama de Drake, como ser clichê, aprendam com o Yonk. Certo meu parceiro, é desse jeitão, vou mandando desse jeito. Certo meu truta, na tranquilidade, nós vai mantendo o efeito. Agora tá ligado, cê morre, sua viúva fica wife. Ele é Yonk, eu sou Yonk Thug Life. Então vem geral, vem. Bate esse cara no trap. Bate esse cara no trap. Não, sou Paris Saint-Germain, cê sabe, né, meu mano, que cê é um infeliz. Eu sou Jay-Z, junto com Kenny Ash, isso é niggas em Paris. Sem maldade você vai apanhar, mano, aqui não vai ter luck. Mano, pra ganhar de mim, chama a Rihanna e vai work. Sem maldade você vai tomar um pau, na verdade você não pega onda. Falou que eu sou Yonk Thug Life, você é Yonk, bonde da estronda. Sem maldade, camarada. Eu chego no tom, aprendeu clichê comigo, aprendeu mais com o Lincoln. Enquanto eu tô Rincon, cê sabe não tem influência. O Rincon é sapiência, mas te escuta, haja paciência. Bastante barulho, certo? Fazer bastante barulho agora na hora da votação, hein? Por ordem de rima, barulho para Lincon! Certo. Diferentemente, bastante barulho para Yugi! Mais uma vez, certo, mano? Aí, vamos puxar para o MC só, certo, mano? Grito, mano. Aí, barulhos para as rimas de Lincoln! Yugi! Parabéns. Certo, liga o próximo fase, fazer barulho aí para o Yugi, família.